Três coisas que você pode começar a fazer ainda agora, ainda hoje, para aumentar os resultados que você já está tendo ou então destravar os seus resultados de uma vez por todas aqui no digital. Então, se você está travado ainda, não está conseguindo ter seus primeiros resultados, mas está tentando, está ali caminhando. Ou então, se você já está fazendo suas primeiras vendinhas, mas está empatado, ainda não entendeu como é que faz para esse negócio deslanchar, faz o seguinte, para tudo que você está fazendo agora, presta atenção nesse vídeo aqui, que eu vou te entregar aqui realmente as três coisas que viraram minha chave lá atrás. Então, pega um papel, uma caneta, anota que eu vou falar isso aqui, coloca em prática e depois só vai lá me agradecer. Show de bola? Esse assunto te interessa? Faz sentido pra você? Então, bora pra esse vídeo que tá do caramba. Vou entregar aqui pra você coisas que eu gostaria de ter recebido lá quando eu comecei. Vamos pra cima. Olá, seja muito bem-vindo ao meu canal. Meu nome é Paulo Santiago. Esse canal aqui foi feito único e exclusivamente para iniciantes, pessoas que estão começando a sua jornada aqui no marketing digital, estão pensando, estão querendo saber como é que funciona e etc. Pra viver, pra ganhar dinheiro aqui na internet, pra fazer do jeito certo, do jeito mais rápido, do jeito mais simples e do jeito mais seguro, do jeito que funciona. Se você tem interesse por esse tema, já fica aqui minha recomendação, se inscreve nesse canal aqui, já deixa um like nesse vídeo pra chegar mais conteúdo desse tipo aí em você. E agora eu quero compartilhar aqui com você três coisas que eu comecei a fazer lá quando eu tava bem no meu início mesmo, que eu destravei pelo menos ali, eu saí dos 1.000 pros 3.000 reais. Então hoje olhando assim, tipo, vendo meu nível de faturamento hoje, é pouco, mas pra quem tá começando a sair de 1.000 e ir pra 3.000, cara, é uma mudança bem massa, bem maneira ainda. E aqui eu vou falar pra pessoas que já têm um certo entendimento do mercado digital, já sabe, por exemplo, o que é afiliado, já pelo menos já entendeu, já sabe como é que é. Caso você não tenha começado ainda, eu vou deixar um link aqui na descrição com um curso gratuito que eu libero aqui pro pessoal do YouTube. Então, o pessoal do YouTube pode se inscrever gratuitamente em um dos meus cursos através do link que eu vou deixar aqui. E vamos lá, pro primeiro ponto aqui que eu comecei a fazer, que destravou o meu resultado, que fez com que eu saísse do 1.000 pro 3.000 reais. Cara, é tão idiota, sabe? Parece bobo, mas não é. Que é acompanhar o produtor. Acompanhar o produtor. O produtor, o dono daquele produto que eu estou me afiliando. Sabe? Parece idiota, mas a gente não faz isso. Por quê? Porque a gente fica no nosso mundinho ali. Se eu trabalho com tráfego pago, eu fico só olhando meu gerenciador de anúncios. Sendo que, na verdade, o que eu preciso saber é o quê? A comunicação que tem naquela página, naquele vídeo. A comunicação que o produtor está fazendo nas redes sociais. Então, isso aqui, sabe, me acelerou muito os resultados. Eu vou te dar um exemplo aqui bem prático. Tinha um produto que eu vendia que eu comecei a notar que tinha alguns dias que ele vendia mais do que os outros. Tinha, na maioria dos dias, assim, ele vendia normal, vendia, fazia uma venda, às vezes não fazia nenhuma, mas tinha um dia que ele fazia mais de 6 vendas num único dia. E eu comecei a ver, mas por que esse produto que vende mais nessa terça-feira? Aí eu comecei a acompanhar o produtor e percebi que ele fazia uma live no YouTube toda terça-feira. E nessa live do YouTube, sempre ele falava, ah, se cadastra no meu curso, que você vai ganhar um bônus a mais, se cadastrando hoje. Aí o pessoal ia fazer o quê? Ia pro Google pesquisar e por um acaso o meu anúncio tava lá. Só que nesse dia em específico tinha muita busca e o meu orçamento diário ele não supria aquilo ali. Eu colocava R$20 por dia. Ou seja, vamos supor que eu tava pagando R$1 no CPC e tinha 50 buscas. Ele consumia os meus R$20 e parava de gastar. Depois ia tudo no orgânico, meu anúncio parava de aparecer. Mais uma vez, se você não tá relacionado aqui com CPC, não entende o que é Google ainda, clica, se cadastra no link da descrição que você vai entender esse mundo, vai começar a fazer dinheiro aí na internet de uma maneira simples através do Google Ads, que é como eu ensino. Mas enfim, voltando para o nosso assunto, quando eu comecei a acompanhar o produtor e eu entendi esse movimento, foi muito bom para mim, porque na terça-feira o que eu fiz? Eu tripliquei o volume que eu tinha de vendas, simplesmente porque eu percebi que ia ter mais buscas e eu aumentei meu CPC. Eu fiz uma coisa meio errada, eu botava o CPC de R$100, de R$200. Eu não gastava tudo isso, gastava 60, gastava às vezes 80, 70, mas eu fazia mais vendas. Todas as vendas que iriam ali naquela terça-feira pesquisar por aquele curso no Google, pesquisar por aquele produtor, eu estava bem posicionado ali para suprir essa demanda. Então, isso não foi Google Ads. Você entende? Isso não foi eu olhar na campanha, não foi eu analisar as métricas, foi simplesmente eu acompanhar o movimento que estava sendo criado lá pelo produtor, que às vezes está totalmente fora do nosso escopo. Eu até puxei na minha memória que eu vou dar outro exemplo. Tinha um produto meu que era de relacionamento e sempre no dia dos namorados ela fazia um mega evento e explodia de vendas. E eu só me dei conta disso um dia quando a noite começou a chover venda, tipo, muita venda daquele produto mesmo. Aí, dia dos namorados, cara. Aí eu fui ver, ela tinha feito um mega evento lá de dia dos namorados e tal. E essa eu perdi, porque eu não sabia, não
mesmo se eu fui lá aumentar o orçamento na hora da campanha, demora para esse negócio ser catalogado lá pelo Google. Então eu perdi essa oportunidade. Então é simples, acompanhar o movimento que o produtor está fazendo nas redes sociais. Isso vai fazer com que você veja oportunidades onde não tenha. Só dessa primeira dica aqui, que é a primeira ainda, com certeza, se você fizer isso aqui, você vai achar várias oportunidades aí de fazer muito mais dinheiro. Então se isso aqui já foi suficiente para, pô, pelo menos eu não estava ligado nisso, pô, já deixa teu like aqui, já se inscreve no canal, com certeza isso aqui é algo que você não vai ver muita gente falando por aí, porque é do campo de batalha real, tá bom? E vamos lá, esse foi só o primeiro ponto. Segundo ponto aqui, isso aqui é uma coisa que eu vejo até hoje muita gente procrastinando no máximo para fazer, que é aprender a fazer suas próprias páginas. Mais uma vez, eu vou te dar exemplo prático do que já aconteceu comigo. E já aconteceu provavelmente com você que está assistindo esse vídeo, se é que você já anuncia com certa frequência. De achar erro de português na página. Ou então uma promessa muito fraca, uma página mal escrita. E a nossa função, minha gente, é saber um mínimo ali de marketing. Porque se você for pensar, o que é uma campanha no Google? É uma campanha de marketing. Você está fazendo um anúncio, ou seja, você está anunciando, ou seja, você é um anunciante. Quem anuncia, anuncia algo. Nada mais é do que marketing. Às vezes você vê uma página que está com erro de português, que você sabe que o lead não é burro, ele vai ler aquilo ali, a pessoa que vai entrar naquela página vai ler aquilo ali. Eu já peguei casos esdrúxulos do preço que está na página, está um pouquinho diferente do preço do checkout. Às vezes na página está escrito 12 vezes de R$19,90. Aí você vai na página, está 12 vezes de R$20. Parece pouco, mas não é. É um erro. Então, às vezes você vai falar com o produtor, demora para ele trocar aquilo e etc. E você vê que é um produto bom, tem bastante busca, tem bastante gente querendo comprar aquele produto, aquela solução. E você não pode anunciar simplesmente porque a página não está certa. Até mesmo se você clonar, você até conseguiria na clonagem trocar. Mas a grande sacada para mim foi aprender a fazer minhas páginas. Porque eu conseguia ter total autonomia de mudar alguma coisa na página. Mudar uma cor, mudar uma headline, mudar um vídeo, tirar o vídeo. Já fiz teste que eu tirei o vídeo e deu mais certo. Colocar o botão maior, colocar uma escrita mais chamativa no botão. Ou seja, brincar de ser produtor, que era isso que eu fazia quando eu aprendi a fazer páginas. E eu não comecei a fazer da minha cabeça. Tem alguns produtos mesmo que eles disponibilizam o arquivo editável ali da página. Não são os melhores produtos que vão ter isso aí, que são os produtos geralmente do povão mesmo, mas foi por ali que eu comecei. Tem alguns produtos que disponibilizam o arquivo editável da página, eu subia no meu site e editava algumas coisas que eu achava que ia aparecer melhor. Principalmente pro mobile, principalmente para visão de celular, que às vezes as páginas tá linda na visão do celular, na visão do computador. Só que na hora que você passa para a visão do celular, ela tá com o botão, não tá aparecendo direito, não tá tão chamativo assim. Então, eu ter a autonomia da página de poder trocar coisas que eu queria, elementos, promessas, tirar coisas, colocar outras, foi muito bom. Primeiro, porque eu pude fazer mais testes. E segundo, porque depois que você aprende mesmo o que converte, você vê que pô, essa promessa aqui tá muito fraca. Isso aqui não tá chamando muita atenção. Vou colocar uma promessa mais forte e dá certo. E é praticamente você ter isso na sua mão. Isso aí foi um ponto de inflexão para mim. Óbvio que eu fiz muita coisa que deu errado, mas fiz muita coisa que deu certo também. Tanto que hoje lá dentro dos meus treinamentos, uma das páginas que eu usei que mais deu certo para mim, principalmente para vender na gringa, eu dou pro meu pessoal, pega essa página aqui, ó, sobe ela para você, só troca a foto do produto, o nome do produto, e é isso aqui, vai e arrebenta. Por quê? Porque começou aqui no Brasil, eu comecei a pegar esses arquivos editáveis, né, fazer as minhas páginas e começou a dar muito certo. Então isso aqui para mim foi muito bom e foi uma habilidade nova que eu adquiri também, né? Eu acho que todo aprendizado é válido, principalmente quando você tá no começo, tudo que você puder aprender e aplicar é maravilha. Show. Terceiro ponto aqui que me ajudou pra caramba a alavancar o meu faturamento, que também parece bem simples, né? Parece bem bobinho, digamos assim, mas vai na contramão do que muita gente fala, que foi fazer mais do mesmo. Ué, Paulo, o pessoal fala aí que não pode, esse negócio de mais do mesmo é ruim. Eu falo pra você que não. Gente, é muito, às vezes você passa dias, semanas para validar um bom produto e quando você valida ele, você esquece que você não só validou um produto, você validou uma dor, você validou um nicho, digamos assim, você validou um público. Por quê? Se você tá anunciando um produto que ensina como fazer hamburgueria caseira, por exemplo, tá? Eu solto uns nichos aqui, quem pegar aí pegou.
Validou. Tem gente querendo aprender a fazer curso de hamburgueria caseira. Tem gente querendo aprender a fazer hambúrguer. Aí você tá vendendo muito bem um curso. Só que não tem só aquele curso. Não tem só aquele curso. Tem vários cursos que você pode anunciar também e brincar de qual me dá mais lucro, qual me dá mais vendas, qual eu posso investir mais dinheiro. Então é brincar com as ofertas que estão no mercado mesmo. Gente, você acha que existe só um curso de hamburgueria caseira? Não. Cara, eu fiz muito isso, gente, na área de desenvolvimento pessoal. Eu era o, desenvolvimento pessoal era o meu queridinho. Então eu pegava vários cursos de desenvolvimento pessoal, duplicava a campanha, não mudava nada, cara, não sei o nome do curso, é óbvio se tivesse nele ali. Trocava o nome do curso, trocava alguma coisinha, mas as palavras-chave eram as mesmas. Ou seja, eu queria saber qual que conseguiria vender mais para esse público. Então, de fato, isso é fazer mais do mesmo. É vender mais da mesma solução. É vender mais para aquele mesmo público. E às vezes a gente valida um negócio, pô, tô vendendo pra caramba aqui, Paulo, esse nicho, esse curso de nail design. Aí você vai, pô, vou achar outro produto agora. Aí você vai pra um nicho muito louco de sexualidade. Aí você vai pra um nicho de fumo, pra um nicho de saúde. Mano, você já validou um nicho, cara. Arrebenta, suga tudo que ele tem pra te dar agora. Investe nesse nicho aqui. Às vezes a gente pensa que a gente precisa de muita coisa pra ganhar muito dinheiro e não. Se você tem um nicho validado, você tem noção de quantas milhões de pessoas tem dentro, às vezes, de um nicho que você validou aí. E você poderia estar vendendo mais produtos para essas pessoas. É louco isso. E eu vejo muita gente errando. Eu vejo muita gente querendo não fazer mais do mesmo porque acha que tem que diversificar. Mano, bota na tua cabeça o seguinte: a gente diversifica o que a gente tem. Se você nem tem faturamento, se você nem tem lucro, se você nem tem vendas, não tem o que diversificar. Você precisa é ganhar dinheiro, fazer grana, botar vendas aí para dentro do seu aplicativo. Maravilha? Resumindo aqui então para você as três coisas que você pode aplicar simplesmente aí de uma maneira extremamente simples e já começar a ver resultados mais curto espaço de tempo. Primeiro, acompanha o produtor, acompanha, vê os movimentos que ele tá fazendo, o que que ele não tá fazendo, entre em contato com ele, segue ele nas redes sociais, curte mesmo para o algoritmo te mandar mais anúncio dele, coisa dele, vê o que que ele tá fazendo, se possível entra num grupo com ele, conversa com ele, acompanha esse cara. Segundo ponto, seja curioso, queira algo a mais, queira fazer suas próprias páginas para você testar a oferta, testar ali promessa, testar benefício, testar botão. Aprenda a fazer isso aqui, tá? Comece aí pelos produtos que te dão páginas prontas, pré-editáveis, para você pelo menos entender como é que faz ali. E terceiro ponto, não menos importante, faça mais do mesmo. Venda mais pro mercado que você já tá vendendo. Se você já validou um produto naquele nicho, venda mais 3, 4, 5, 10 produtos para aquele mesmo nicho e brinca de qual que tá te dando mais lucro. E é isso aí, espero que esse vídeo tenha te ajudado. E lembrando mais uma vez, se você ainda não começou no digital, tá querendo começar, enfim, tá aí perambulando e ver que isso aqui realmente funciona e você quer só saber por onde eu começo, não deixa de se inscrever no curso gratuito que eu deixo aqui pra galera do YouTube. Se inscreve aí, não é um cursinho não, você vai achar várias aulas ali te ensinando desde o básico, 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 até a sua primeira campanha de vendas no ar. Então se inscreve aí, vai ser um prazer te ensinar. Fico por aqui e desejo pra você boas vendas. Até a próxima!